deixar bem claro, uma pessoa santa quer dizer separada. Santo não é aquela pessoa que tem uma auréola em volta da sua cabeça, não. Santo quer dizer separado para Deus. Então, todos os que são separados para Deus são santos. Então, você que está me ouvindo, que tem crido no Senhor Jesus, praticado a sua palavra, você é santo, você é santa. É claro que nós não vamos chamá-lo de santa ou de santo, de maneira nenhuma, mas você é santificado. Até porque o apóstolo Pedro diz que Deus nos tem chamado e feito de nós nação santa, quer dizer, nós, os cristãos, os que seguem a palavra de Deus, não é o cristão de papel, não. Não é aquele cristão racional, não. É o cristão, aquele que ouve e pratica a palavra do Senhor Jesus. Esse faz parte de uma nação santa. É um povo de propriedade exclusiva de Deus. É um povo separado para Deus. É um povo santo. Então, isso só acontece através da fé no Senhor Jesus. Justificados, pois, mediante a fé, temos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Por intermédio de Jesus, obtivemos igualmente acesso, pela fé, a essa graça na qual estamos firmes. Quer dizer, nós estamos firmes nessa graça, nessa fé, nesta convicção, nessa certeza, nesta pedra fundamental, graças a Deus. Então, esta pedra fundamental, essa graça fundamental é Jesus. Então, a nossa fé no Senhor Jesus faz-nos justos diante de Deus. E, a partir de então, nós não temos pecado diante de Deus. Se morrermos, nós vamos direto para Deus. Por quê? Porque Jesus nos justificou. Já pagou o preço pelo nosso pecado. Ele serviu como o Cordeiro de Deus para morrer, ressuscitar e interceder a Deus por nós. Graças a Deus. Minha amiga, meu amigo ouvinte, isso é muito importante. Importante para toda a sua vida. É mais importante do que o seu pai, sua mãe, seus filhos, do seu marido, sua esposa. Mais importante do que você mesmo. É importante que você acredite, que você creia de todo o seu coração. Porque por causa dessa fé, você é justificado diante de Deus, e isso significa que a qualquer momento que você invoca o nome do Senhor Jesus, você será salvo. A qualquer momento que você invoca o nome do Senhor Jesus, você entra na presença de Deus Pai, sem precisar de padre, de bispo, de pastor, de papa, de religião. Você não precisa de ninguém, você precisa só mesmo da sua própria fé no Senhor Jesus. Aí você tem acesso direto ao trono da graça. Não é maravilhoso isso? Você tem direito a entrar na presença do Pai imediatamente, através, exclusivamente, da sua própria fé. É glorioso demais a fé sobrenatural.